A gente fica meia hora fora aqui. Eu fiquei fazendo isso daí lá no servidor que eu jogava com o Arthur. Ó, tá vindo de novo. De piteira. We'll be right back.
but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Atrás, né? Você viu qual foi a dor que te disparou? Assim que parar de disparar as torretas, só tem uma disparando. Já tem que quebrar aqui esses ferros pra eu poder passar com o stake pra trás. Tem só mais uma planta X ali também. Não rebenta, espero. Vai, pode rebentar. Mete bala, jovem. Você não tem grappling, não? Então pronto, fica com ele na mão, aí. Eu tô aqui pra tentar te proteger, calma. Tô batendo nele, aí. Se ele usar o ataque dele, vai acertar em mim, não em você. É, supostamente. Era melhor você ter pulado lá pra baixo, não, bro? Dispara no dragão dele, tá quase morto. Matei. Tomando tiro em cima. Tô tomando tiro. Sim, vou morrer. Tô. Pera, pera. Tá de boa. Tá de boa. Joab, mete bala. Thank you.
head.